11.7. Marca aí. Olha o que é o Cheat Engine. Vai abrir o Cheat Engine. Certo. Aqui na janelinha você vai achar o programa que você vai atacar. Vou atacar o Steam. Open. Beleza. E na aba Speed. Aqui em casa funciona no 0.25. Vai até 500. Só que ele dá um pau, né, cara? Vamos aplicar. Vamos lá. Aplicado. 12.6. Dezoito ponto três. Conta comigo aí. Eu tô falando baixo porque tá tarde, como sempre. 23.6. 27, cara. Deu 28 mega. Tava em quanto mesmo? 31.3. Ó, barra S. Barra S. Mano, 35, mano. Não, mano, sério. Olha a linha. Trinta e seis ponto nove. 39. Acho que eu vou dar um pause aqui. Já venho. Pico. Pico, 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 pipico, pico, pico. Ah, acho que agora parou. Pico. Pico, pipico, tá maior do que pico. Pipico, pipico, pico. Então é isso. Você vai baixar o Cheat Engine. Vai escolher o programa. Vai atacar ele. Cria, vai dar um open. Não vou desligar agora para não bugar lá, tá bom? Aqui em casa funciona no 0.25. Você vai por aqui, enable, escolhe a velocidade e aplica. Apply, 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 apply. Pico. 47.1, pico, pipico. Vou desligar ele agora. Vamos lá. Vou fechar. Vamos lá. Tristeza, né? Aqui a internet cai 100 mbps. Tá bom? Isso aí, cara. Você viu que beleza? Dá pra qualquer programa. E o torrent, BitTorrent, que é a mesma coisa. Tenta aí. Escolhe aí e ataque ele. Serve para um monte de coisa esse programa. Plants vs Zombies, uso hack nele. Que tristeza, né? Vamos abrir de novo. Cheat Engine. Vamos atacar. Vamos atacar o Steam. Open. Enablar o Speed Hack. Você não põe mais, porque daí ele buga. Aqui em casa é assim, pelo menos. Apply. Olha o tempo. 55 minutos. Caiu para 40. Aí é lindo, né, cara? Aí nós estamos ricos. Tudo de novo. Tudo de novo. Dá um dislike aí se você curtiu. E fui.